Et c'est par contre qu'on attend. Uau! Que isso? Ainda não viu o resto? Olha! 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 Sorry. Merci. Non, attends, parce que ici, il doit y avoir d'autres là. Look. Bah, il sait pas ce que c'est, hein, c'est pour ça que lui. Nick. Oh là là. C'est quoi? Ah. Oh. Oh, quel truc grand. Wow. C'est un aspirateur. Oh, lui, il a trouvé. Il a trouvé la combine. Non, c'est un aspirateur. Ah oui, j'ai dit à ma mère, on dirait, c'est un ballon, un aspirateur, là. Donc, si j'achète un aspirateur comme ça, je suis... Et pour, ça, c'est pour jouer à l'intérieur, quoi. Non, il était juste en train de confirmer si ça faisait quelque chose comme ça. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Espero que esteja tudo bem com vocês. E, gente, nós estamos no outro dia. Eu não tive tempo nenhum no dia da Páscoa de fazer introdução e tudo mais. É. Eu não tive tempo de fazer introdução no dia da Páscoa. Foi tudo muito rápido. E não deu para fazer grande coisa como eu queria, não é? Não consegui fazer o vídeo como eu queria. Então estou a fazer a apresentação agora. Espero que vocês tenham passado uma boa Páscoa. Aqui foi bem simples, aqui não passa padre nem nada dessas coisas. Se bem que é por causa do Covid, também não vai em Portugal agora, né? Estamos aqui na Sorna os dois, ó. É, filha. Então nós decidimos fazer uma mini caça aos ovos bem... à mostra para ele ver onde está, não é? Porque se esconder é muito, ele não vai. Para já ele não percebe. Ele nem percebeu o que estava a passar, não é? Em primeiro lugar, então se nós escondêssemos, pior ainda. Yay! Yellow! Yellow! Yay! Então foi muito bem, foi muito simples a nossa Páscoa. Sou muito rápido, foi. Tudo muito rápido, estava aqui na minha limpeza, a passar o aspirador e tal, a minha mãe deu para uma porta para ir fazer a caça aos ovos. Ah, eu só tive tempo de pegar o telemóvel e gravar, estão a ver? E depois também fiz um arroz cabidela, que vamos deixar também aqui. Com a receita, muito simples, como é óbvio, marisco congelado, né? Porque o marisco fresco, né? Mas vou mostrar como é que eu faço. Para deixar mais saboroso. Então eu vou-vos deixar agora com o vídeo. Pronto, então vamos começar por cortar uma cebola aos cubinhos. Eu vou usar também 3 a 4 dentes de alho. E agora eu vou usar um saquinho de creme de marisco, que eu coloco sempre, que dá um bom sabor. Vou seguir as instruções do saquinho. E agora vamos pôr a refogar a nossa cebola em azeite. E só depois de estar bem refogadinha eu coloco o alho para não queimar, né? O alho queima rápido. E agora vamos colocar
polpa de tomate. Tive que usar dois porque não tinha suficiente, né? Temos aí dois diferentes. E agora eu vou usar uma cerveja, porque eu não tinha vinho branco, então usei cerveja. E agora, para estar bem refogadinho tudo, eu coloco o nosso creme de marisco para ferver. Agora temos que ir mexendo, porque engrossa um pouco, e para não correr o risco de queimar, né? E agora vamos colocar o nosso arroz. Eu já coloquei sal, tá? E vou colocar também piripiri. E depois disso, sal e piripiri, eu vou retificando à medida que vai cozendo. E agora vou tapar e vou deixar cozer o arroz. Não deixe cozer por completo, tá? Para não ficar papas, estão a ver? E agora vou colocar o nosso marisco. Já está quase terminada a cozedura do arroz. E eu tirei as liças do mar, porque a minha mãe não gosta das liças do mar congeladas. Queria que usasse as frescas, então eu tirei as congeladas. E depois de já estar cozidinho, eu vou colocar camarão fresco, para dar mais sabor, e delícias do mar, frescas também. Eu agora meto salsa, picadinha. E agora tapo o tacho e com o fogo desligado vou deixar uns bons minutinhos, 5 minutinhos mais ou menos, para acabar de cozer o arroz. E agora vamos brincar com o Mateu. Enquanto esperamos aqui com o balão dele, ou o aspirador, como eu digo, e voilá, aqui o nosso arroz de marisco. Pronto, gente, agora vamos abrir aqui ovo, não é, filho? A mãe, quando recebe, eu quando recebo aqui gente sempre tão atarefada, eu não consigo gravar quase nada, gente. Vamos abrir? A mãe vai abrir, sim? Vamos abrir? Não merecias comer, tu. Espera aí. Tu não merecias comer. Sabes porquê? Porque tu não papaste nada. Okay. Rabbit. Pronto, gente. Fiz as neiras. Mas... lá. Oh, lambareiro. Não come nada. Este rapaz, ele agora não come nada. Ai, meu Deus do céu. Não se mate. Isto toda a gente sabe o que é. Diferente, smarties, pintarolas e M&M's, os sabores são muito diferentes. Vocês não acham? Eu adoro pintarolas. Nham, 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 é? Pois é, nham, nham. A comida, tu não comeste assim, tipo, de enfiar pela boca adentro. Hã? Where are you? Pois, where are you, é? Isso é bom. É bom? É bom? Chocolate. Where are you? I'm here. Green. Green. Pink. Pink. Red. Red? É mais ou menos, filho. É mais... é. Deve ser, é mais escuro que a cor de rosa, por isso deve ser vermelho. É vaca e huevo! É. Só está a comer Smarties. Depois o resto, se apetecer, ele come um bocado. Mas mais por isso tudo, filho, que eu vou guardar o resto. Então, olha, uma diarreia, Jesus. O pedal vai cair. Foi, vai! Hã? Este rapaz que manda... oi? Não manda comer nada, mas agora o chocolate... é bom. Oh, um quatro. É oito. Hã?
É isso, é nham nham. É, pois é, nham nham, é. Eu tô nham nham. É, engraxa. Graxista. Graxista, graxista. Mãe? Tio! Ainda tá em um outro Kinder, daqueles grandes. E tem um outro que foi um vizinho que deu, o Mateo. Mas esse cheio, eu vou abrir tudo uma vez, senão não é desse. E pronto, gente, ele recebeu aqueles chocolates todos que vocês viram, né? E ainda recebeu depois dos padrinhos, que é a minha mãe e o meu padrasto. Recebeu as balizas com as duas bolitas e outra bola que é de interior, para jogar interior na casa, que parece mais um aspirador, mas ele gosta. Ele gosta de brincar com aquilo. E aí? Ai, filha, este cabelo também tenho que cortar. Meu pico! Tenho que cortar o cabelo. E pronto, não foi nada demais. A Páscoa foi praticamente um dia como outro qualquer. Eu os meus padrinhos não tenho. Tenho e não tenho, vocês estão a entender? Já faz... Eu tinha pai que 13, 14 anos quando deixei de ter novidades dos padrinhos. E pronto, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like. O vídeo foi... E pronto, gente. O vídeo ficou bem estranho. Vou tentar editar da melhor maneira para não ficar muito estranho o vídeo. Eu não consigo gravar. Eu só tive tempo mesmo de pegar e gravar o momento mesmo. Não consegui estar cá com introduções nem essas coisas. Acontece. E pronto, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like. Inscreve-te aí embaixo se não és inscrito. Partilha com os amigos familiares. E até à próxima. Tchau.